Ruggero fica com raiva de fãs que dizem que ele e Carol tiveram um romance juntos. Veja o que ele falou em seu Twitter depois da vinheta. Roda. Oi, gente, beleza? Aqui quem tá falando é Robson e neste vídeo vocês vão ver o que Ruggero falou em seu Twitter a respeito do romance, do possível romance que ele teve com Carol. Ele não gostou nada disso, que os fãs falaram isso com ele. E isso deu a maior treta. Ele respondeu em seu Twitter a seguinte frase. Quer dizer, ele escreveu lá, né? Veja comigo o que ele escreveu em seu Twitter. Vamos ler. Vou tentar ler aqui em português, né? Mas tamo junto, vamos lá. Ele diz o seguinte: não sei se rio ou ponho ou fico triste por a maldade que põe através de um celular, que, né, no caso do quem postou essas coisas. Como ele lhes gusta ver a felicidade alheia. Não vou falar mais deste tema. Deixem de imaginar, frechar, inventar coisas que nunca faria e nunca existiram. Por sorte, para mim, este projeto se acabou. Fim. O problema dessa frase foi a última que ele escreveu, que diz o seguinte, que ele falou: por sorte, para mim, este projeto foi finalizado, né? Se acabou. Isso gerou uma repercussão negativa para ele. Tipo, como se fosse que ele fez o projeto que ele quer dizer, o Dissolu Luna. Começou e Luna, né? Como se fosse que ele fez a pulso com. A pulso, né? Até eu lendo essa frase aí que ele escreveu aí, até eu fiquei chocado com essas palavras, até que me decepcionou um pouco. Vou ler aqui alguma, vou mostrar aí, né, no caso, algumas frases, algumas respostas dos fãs dele que responderam a essa pequena frase que ele botou aí. Infelizmente, ele botou isso. A primeira aqui: este projeto te deu todo o som e a fama que tens. Te deu lá a oportunidade de seguir mostrando tudo, todo o talento que tens ao público. Esta resposta foi um pouco mais agressiva, mais dura, Rudi. Aqui. Será imbecil? Veja, caladinho, você te vê mais bonito. Este projeto te deu mais e tudo o que tem é tirar dessa forma. Como dizer isso? Me parece que estás misturando os temas. Parece que isso de não separar a ficção da realidade, aprendemos com você. Quer dizer, quem fala isso é Candy, sempre fala isso. Tipo, uma vez ela disse que vocês são muito pequenos e não sabem separar a ficção da realidade. Outra resposta de uma fã que fez para Ruggero. Tipo, por sorte para mim, este projeto se encerrou.
E aí ela botou aí a frase de rugir. Esse projeto te deu o reconhecimento que tem hoje em dia. Te deu amigos, te deu coisas boas e malas. Ela fez uma pergunta. Entendo, mas há mal pessoas que há gastado o dinheiro por ver-te com Mateus. Não há que ser desagradecido. Ela quis dizer o que com isso? Ele ganhou muito dinheiro com o projeto Soluna, está desfrutando, ficou mais rico do que o que já era, e dessa forma que ele agradece, dizendo que por sorte dele o projeto acabou. O que você disse sobre isso? Ele está certo ou errado? Falar uma coisa dessa. É por isso que eu gosto de Carol, porque ela nunca fala esse tipo de coisas, muito pelo contrário, ela está agradecendo profundamente o projeto, a Disney e tudo mais. Vocês podem conferir isso em seu Instagram. Ela está dizendo uma frasezinha. Ela agradecendo todos, quer dizer, agradecendo o projeto e a Disney por cumprir um sonho dela. Bom, esse foi o vídeo, vou ficando por aqui. E qual é a sua opinião sobre isso tudo? O Rogério acertou em falar isso, está certo em desabafar dessa maneira, ou ele errou? Deixa aí nos comentários para eu saber. E eu já estou com esse negócio aqui na cabeça e todo mundo já está perguntando por que eu estou com isso. Eu não posso falar, mas é isso, galera. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Tchau.